Aí, e se a DJ Menor da Zen, caralho? O terror das piranhas. Que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário, taca fogo em que se o ver somente nós estelionatário,